Leite de coco, tomate, limão, cebola, caldo de galinha, pimentão, pimenta, alho e vinho. Todos esses 10, comigo 11, esses 11 jogadores, vamos fazer um xin-xin. Quem já comeu aí um xin-xin? Deve ficar bom, hein? E o feijão vai ser feijão preto, um arrozinho branco, o xin-xin, um vinhozinho leve, suave. Primeira coisa que vamos fazer é lavar esse frango com água quente. Bem lavado. Jogar essa água fora, né? Com todo cuidado, vai jogar água fora. E de novo, lavar novamente. Água quente. Gente, eu não fui especialista em na cozinha, não, tá? Eu sou mais é curioso. Mas, sobrevivo. Deve fazer um ovo frito aí, faço tranquilamente. Minha sinceridade é estrogonofe. Sei fazer um estrogonofe muito bom. E hoje eu vou me aventurar no xin-xin. Tem xin-xin e acarajé. Tamborim e tamanhufé. Vamos ver. Como é que vai ficar esse negócio aqui? Jogar a pão. Agora, limão. Espalhar bem limão aqui. So all I want is just to get paid. I know I ain't ashamed. I'm trying to make a wage now. Money, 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 money. Makes the world go round. Money, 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 money. Money got me feeling down. They said go and chase your dreams, but never told me that I have to wake up. Money, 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 money. But tell me where we are. Mais um limão. Pimenta do reino. Não tá saindo. Vou colocar uma pitada de sal. Bem leve, tá? Porque vai estar o quinoa também. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe. Limão. Sal. O frango. E vou deixar aqui marinando uma hora. Deixar aqui marinando uma hora. Descansa aí.
coberto, descansando. E o feijão preto que eu acabei de lavar e vou deixar ele de molho. Vai ficar delicioso, apetitoso. 2000 anos depois. Agora eu vou dar continuidade, né? O banho tomado. Vou começar aqui a fazer o xinxim. Ele tá aqui já 3 horas marinando. Aceito uma uva? Continuando aqui, nosso xinxim. Tirar essa parte aqui do tomate, né? Cortar ele em 4. E jogar no liquidificador. Essa tábua aqui. Tábua limpa e seca. Pimentão. Vamos cortar o pimentão. Tirar essa parte branca do pimentão. Cortar o pimentão rapidamente e colocar no liquidificador. Descartar aqui o pimentão, sobrou dele. Pimenta. Pimenta. Também colocar aqui no liquidificador. Cebola. Descasca a cebola aqui. Não tem como dar errado, né? Cebola, alho, azeite. Errado isso, né? Organização aqui na minha cozinha. Cortar a cebola em 4. Descartar esse bico aqui. Liquidificador e liquidificador. E vamos bater tudo. Antes vou colocar um pouco de água aqui. Fogo ligado, agora azeite. Azeite argentino. Eu gosto de muito azeite, bastante azeite. Ah, mas eu gosto bastante azeite. Bastante azeite. Agora vamos colocar aqui o franguinho. Que barulho gostoso.
vou até abaixar o fogo aqui um pouco. Vou colocar todo esse frango aqui, 1,5 kg de frango. Que cheiro maravilhoso esse azeite dá, né? Coloquei aqui então, junto com o frango, limão, vinho, um pouquinho de sal. Deixei marinando aqui por 3 longas horas. E agora é só alegria, só alegria, só alegria. Mexi aqui. Fazer igual minha mãe, segurar aqui no, na panela quente com um pedaço de pano aqui, com uma, um pano de enxugar-louça, né? Mexer bem aqui. Cheiro gostoso. Eu coloquei aqui também um caldo de noz. De galinha. Agora vou mexer tudo bem aqui. Então temos aqui o frango, limão, azeite, caldo de noz de galinha, um copinho de vinho e amor, né, por enquanto. Agora eu vou aumentar o fogo aqui, Matheus lindo, tá aqui ajudando agora. Como será que ficou isso? Eu dei um caldo para ele, tá me filmando agora. Eu dei um caldo para ele do xinxim, junto com a farinha e azeite, ó. Como é que ficou, Matheus? Fala aí. Excelente. Excelente. Aprovado. Aprovado. Agora vamos ver como é que, finalizando com leite de coco, né? Como é que fica. Daqui a pouco vai estar, no próximo take vai estar no prato. Alguns momentos depois. Arroz com xinxim. Agora no caso,
Seria, tradicionalmente você come o chin-chin com arroz, mas nós vamos colocar feijão também, fica a gosto do freguês, né? Aí está. A fumaça, quentinho, chin-chin, arroz e o feijão. Vamos ver como é que ficou agora. Esse Vamos ver aqui faixinha. uma palavra isenta, tá? Muito bom. É, não vai sobrar nada? Talvez o terceiro prato sobe. Uma coisa. Agora falando sério, já desliguei aqui a filmagem, pode falar sério agora. Primeira vez que eu como. Xin-xin. Xin-xin. E aí? Gostei do toque de coco com. Bom, né? Tchau.